para vocês, tratando da turminha. Olha aqui, olha o tamanho dessa galinha. Gente, olha o tamanho. Pensa no peso, olha que galinhona bonita. Ela comer, vai. Deixa eu dar para vocês aqui. Bom dia, gente, para vocês. Tratando da minha galinhada, vou dar uma rastelada aqui também. Olha ali, ó. Pessoal, ele tá meio... caiu bastante folha aqui. Agora é tempo de cair as folhas, né, das amoras. Ali, gente, tem duas galinhas choca ali, ó. Então, um plástico abaixo, tá chovendo. Tem duas galinhas choca, eu não quero que elas emperreiam. Que elas fiquem choca. Que elas picam mais não, porque eu tenho muito frango. E olha ali, gente, ó. Eu deixo fechado até acabar o choco, aí eu tiro. Ali tem uma galinha, gente, que apareceu com 6 pintinhos. Olha lá. Vou soltar ela, porque se eu solto só pintinho fechado. Porque ela faz a maior ruaça aqui. Olha lá. Olha lá os pintinhos, ó. Aí eu ponho ela pra fora. Porque ela cisca tudo. Vem, Cate, vem. Cate, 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 Cate. Eu coloco essas telinhas, gente, essas coisinhas mais aqui por cima da outra, que os pintinhos é muito pequenininho. E eles saem pra fora e as galinhas matam eles. Sai. Olha aqui, gente, ó. Olha aqui. Frango, como que é manso esse frango meu? Olha só, tamanho. Bem que você já ficou com eles. Já dormiu? Eu coloco só pra dormir. Porque ela faz uma ruaça. Olha aqui, tudo já empenadinho. Olha o tamanho que tá já. Chocou, gente? No mato. Lá pra baixo tem uns matos lá, umas coisas. Eu não ia pôr pra chocar mais, mas sempre que vai aparecer, viu? Pensa nos bichos. Olha lá. Olha lá o bando. Mas aí eles ficam aí, agora já tá calor. Aí a noitinha eu fecho ela ali junto, ela fica rodeando. Aqui se crescer um pouquinho mais, eu já tiro dela. Já tem lâmpada aí, tudo. A comidinha tá lá, ração, água. Coloco vitamina na água. Olha as galinhas brigando. Gente, tem uma roda que sai todo dia pra fora. Não sei aonde que ela sai. Agora eu vou trocar a água das galinhas. Olha ali a roda, ó. Pegar ela aqui pra guardar ela, danada. Ó, sem vergonha, gente. Saindo. Olha só aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Isso aqui é a roda, ó. E ela sai, não sei por onde que ela tá saindo. Vou limpar os galinheiros também hoje. Precisando limpar, gente, os galinheiros. Trocar as palhinhas dos ninhos. Depois aproveito e coloco lá na minha horta. Isso tá pra mexer na horta? Vou passar a maquininha lá já. Já mistura tudo. Fica aí. Vou trocar a água deles ali. Aí eu já aproveito os esterco também para a horta. Vou tratar delas, pôr ração ali. E vamos que vamos, né? Né, meninas? Cadê, meninas? As meninas estão botando, elas botam cedo, gente, a galinhada, viu? Só tem acho que uma que bota bem no finalzinho da tarde. Baldinho aqui é baldinho rachado, gente, baldinho velho, gente. Pra trazer comida pra elas. Essa ali, ó, caipira, viu, gente? Ó, ela entrou aqui e ficou aqui junto com as outras. Era duas, mas a outra tá choque, eu tirei. Eu vou pôr a máscara aqui, gente,
Por causa do esterco, né? Isso não é muito bom a gente aspirar esse pó. Aí eu coloco uma máscara velha, que eu deixo aqui já, tá bem velhinha. Daquelas máscaras que a gente usava na pandemia de pano. Pra não ter perigo, né? A gente não pode abusar, não é mesmo? Né, meninas? Cadê as meninas? Vou pegar uma bacia aqui pra tirar. As palhinhas velhas. Os ninhos delas. Eu gosto de trocar as palhinhas de vez em quando. Né, menina? Não falei, gente? Ó, já botaram aqui, ó. Ó. O ovinho até quebrou, tem que tirar. Eu já vou levar pra lá. Vamos trocar essas palhas, meninas. Você vê que vem aqui, tem duas no ninho, três, olha lá, brigando, ó. Para, não vai ciscar o ninho, não. Deixa eu ver. Ó, tem ovo aqui também, ó. Tirar aqui, gente, essas palhas velhas, que isso faz cocô aqui, né? Não tem jeito, galinha faz mesmo. Mas eu aproveito as palhinhas aqui. Faz tudo lá pra horta. Né, meninas? Estão cantando, é. Já estão cantando que botaram. Minha voz de vez diferente, já tô com a máscara. Beleza, gente, pra horta. Eu tô esperando poder começar a mexer na horta. Já andou meio doentado, gente, também. A gente pegamos dengue, eu com meu marido. Aí, já viu? Ficou meio doentado. Agora a gente vai mexer. E agora entrou essa onda de calor. Mas é bom que dá pra gente arrumar com o tempo a horta. Né, Cate? E ali em cima, gente, eles roçam ali a grama do campinho. É uma grama diferente, maior. Eu deixo, eu cato e guardo. E deixo pra pôr nos ninhos. Ó, aqui, ó. Sequinho, ó. Pôr nesse aqui. Vou trocar depois de lá também, das outras lá caipira.
Olha, gente, lá. Limpei tudo. Não saiu quase tudo do chão, porque deu chovendo bastante esse tempo atrás e grudou. Aí tem que ficar secando, vai soltando e eu vou rapando. Eu rapei com a enxada, varri com o vassourão. Tô levando pra horta. Olha lá a galinhada lá no ninho, ó. Tem ninho que tem 3 galinhas, gente. Olha lá. Daqui a pouco elas derrubam um pouco de palha. Agora eu vou limpar o outro lá. Aqui já tá tudo ok. Agora vamos lá no outro. Depois vou rastelar aqui fora também. Vamos lá. Certo, gente, é carrinhola, mas eu tô. Minha carrinhola tá cheia de terra. E a outra lá tá com as pedrinhas. Conclusão, né? Eu tô sem carrinhola. Aí deu uma varridinha, não tem muito, que eu catei esse tempo atrás. Tem ela na minha mandioca, então não tem muito. Aí eu vou catar e vou pôr lá. Levando na bacia mesmo, viu? Pegador aqui, gente, é uma beleza. Ó. Tudo coisa do produto da piscina. Tem uns par dele. Eu deixo isso aqui pra poder catar esterco. Tem o do jogar milho, tem da ração do cachorro. Aí vou lá levar na hora. Tá molhado lá, ó. Tem um gotejamento lá. O esgotejador tá lá no pé do fruto. Vou levar na horta e vem buscar o restinho. Já limpei tudo, gente. Aqui eu vou ali agora catar uns quiabinhos ali. Ó, amontoei tudo lá, ó. Aquelas palhas ali pra deixar o lugar de passar mais limpinho. Faltou só essa caixa aqui, ó. Que é dos patos, né? Ganso, banhar. Mas aí eu tenho que meu marido dar uma mão pra virar ela e eu lavo com a vassoura. Mas o resto eu limpei tudo, ó. Limpei ali, troquei as palhinhas dos ninhos. Deixa eu mostrar pra vocês ali. Ó,
Troquei ela, tem até galinha ali, olha lá, a crista dela lá. Ó. Lá, limpei tudo ali também. Rastelei aqui a grama ali perto da trombeta de anjo, que deu muita flor. Já secou, né? Tá caindo. Olha lá, as meninas estão tudo lá no ninho, ó. Tudo limpinho. Agora eu vou ali catar uns quiabinhos, catar pimenta. Né, mãe? Ó, comer até restar os milho. Ó, ali vocês vão ver molhado ali, porque tá o gotejador ligado ali, as tripas. Levar o tripé. Lá, ó. Aí eu vou. O marido falou pra deixar molhar mais. Porque vai saindo de pinguinho e molha bastante. Abacaxi, ó lá, ó, tudo molhando. Tem até um abacaxi ali, gente, ó, verde ali, ó. Fora de época. Eu vou plantar mais abacaxi ainda. Lá pra baixo tem um lugar bom lá, vago. Vão aproveitar nesse lugar. A minha pitaia nova que eu plantei, ó. Vai ficar um pouco grande, gente, o vídeo aí, mas é um pouco de tudo. Limpeza dos galinheiros. Vou colher umas coisas que eu quero levar pra minha irmã. Olha, gente, os pés de coco, que coisa mais linda. Segurando carga agora. Graças a Deus, meu marido, nós colocamos sal, colocamos adubo. Agora meu marido vai adubar de novo com outro adubo próprio. Colocou gotejador aqui, ó. Tem até uns aspersorzinhos ali, ó. Tá desligado, tá só gotejador ligado. Tamo molhando todo dia. Aí tá começando a segurar, que belezinha. Tem bastante cacho saindo, bastante cacho com coquinho, ó lá. Olha ali. Meus abacaxi que eu plantei mais novos também tão bonito. Olha só. Aqui molha tudo quando a gente liga o aspersor ali, ó. Do jardim. São os mais novos, aqueles são os mais velhos. Eu ia plantar mais aqui, mas aqui pra cima é mais pedra, é ruim. Aí eu vou plantar lá pra baixo, que é um lugar bom lá atrás da horta, lá que tá aí, um espaço vago lá. Ó, que pé de coco mais lindo, gente. Tem 5 anos aqui plantado. Eu vou aproveitar aqui. A mãe atrás de mim, ó. E o outro filho dela ali. Vamos catar aqui uns quiabinhos. Só que eu tô sem camisa, né, gente? Dá uma coceira. Quero catar umas pimentas também. Olha lá, ó. Vou apanhar meio mais longe um pouquinho, que não vai cair água. Tem essa tripa também furada ali. Chama tripa porque é uma mangueirinha. Opa. Uma mangueirinha bem fininha, gente. Pra quem não conhece, é uma mangueirinha que fica só gotejando. Começa. E esses pés de quiabo, gente, nasceram aqui, viu? Achei que eu não ia comer quiabo esse ano. Por causa do calorão, né? E atrasou a chuva. Mas tá nascendo bastante pé. Meu vizinho também tá me dando ali, que nasceu bastante lá. Vou catar ali. Dá uma coceira, tem que catar meio de longe. Eu coloquei camisa, porque tem calor. Não trouxe nem faca. Então vou catar, porque tem que catar cada 3 dias, tem que catar aqui, ó, senão ele fica tudo duro. Chega muito rápido. Tem um joá, esses mais granados. Tá duro. Pra gente saber se tá bom, ó como que a gente faz, quebra a pontinha dele, gente. Ó, se quebrar assim, ó, que ele tá molinho. Tá bem maior que eu. Bom é pôr luva tudo, né? Deu um tantinho bom. Ó. Agora vamos lá nos outros. Tem mais ali. Então, ó. Deixa eu virar aqui. Ali tem mais. Nasceram tudo, gente. Esses pés aqui. Olha, ficou outro aqui. Deixa eu colocar aqui. Ele chega muito rápido. 2, 3 dias tem que catar.
Agora a jabuticaba vira e mexe, tem frutinha aqui, gente. Porque tá molhando. Olha lá, os pés. Olha minha lavoura de quiabo lá, gente, que nasceu. Que benção. Eu falo que é Deus que plantou pra mim, gente. Porque eu achei que eu não ia comer. Eu adoro quiabo aqui, né? Aqui em casa. Aqui meu marido, que meu menino não gosta. Meu menino mais novo, mais velho, gosta. Mas o mais novo não gosta, não. Nem meu marido. Ó, vou catar esses um aqui. Pra mim, isso aqui, gente, dá pra mim comer, ó, umas par de vez, só eu. Bastante pezinho. Tem outro pé ali embaixo. Como que cresceu, né, gente? Meus pomar, quem tá mais velho comigo aí há mais tempo, lembra que era tão pequenininho, de plantou aqui, começou do zero aqui. Começamos tudo do zero, graças a Deus. E ver assim agora, tão grande. Isso aqui, gente, é uma pé de pera, ó. Mas tá muito feio, não sei se ela vai pra frente, não, que ela tá começando a brotar. As formigas vêm e atacam ela. Ela tá bem fracona. Ó, tem outro pé aqui, ó. Também tá com quiabo. Olha a flor do quiabo, gente, que linda. Ó. Olha aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem onde eu ponhei quiabo. Vou trazer uma faquinha, mas eu nem catei. O pé de fruta do conde, gente, ali, ó, tá carregado. Aqui a gente chama fruta do conde, aquela mais arenosa. Aí eu plantei agora aquela que é a pinha, né? A gente chama de ata, aquela mais gostosa. Só que tá novinha. Essa aqui, ela não é tão gostosa igual a... Meu marido gosta dela. Eu como também, mas não igual a outra. Outra é mais gostosa. Outra é cara. Ó, pra gente ver se tá... Se tá molinho, se tá bom, ó. A gente quebra aqui a pontinha, tá vendo? Deixa eu quebrar, porque tá... Tá bom. E aí, quem de vocês se gosta de quiabo? Meu marido não gosta nem que come perto dele, gente. Se ficar baba. Tem um nojo. Ele, meu menino mais novo, agora o mais velho, minhas filhas gostam. Aí, quando tem aqui, eu junto e mando pra elas. Eu parto com as duas. Meu menino comeu esse tempo atrás também, que ele veio aqui. Tem mais uns pezinhos ali na frente, mas aquele ali tá novo. Ó, então é só fazer assim, ó. Molinho. Agora eu vou lá pegar a pimenta. Vou lá mostrar pra vocês as minhas mandioquinhas. Vamos ali ver, vou mostrar a fruta do conde pra vocês ali. A gente conhece como fruta do conde. Tá carregadinho. Meu marido colocou o gotejador e eu adubei. Então tá vindo a todo vapor. Tá carregado. A gente pensa o cheiro, fala que é o cheiro da flor dela, é mais gostoso que a fruta. Olha ali, ó. Tá vendo? Eu vou erguer aqui pra vocês verem, ó. Ó, tá vendo a fruta? Tem bastante, gente. Olha lá, embaixo, dá pra vocês verem, ó. Tanto de fruta que tem. Como é gratificante a gente ver frutificando, gente, as coisas. Mas vamos lá pegar pimenta, que o sol já tá ficando muito quente. Pois vou catar limão, gente, também, para levar para minha irmã. Na cidade, nessas coisas, não tem. Tá carregado de limão, olha aqui. Carregado, gente, ó. Minha sogra leva direto, porque ela faz feira, e tá caindo já, e não vence. Tanto que teve, até uns 10 pés de limão rosa aqui, gente. Isso aqui era tudo laranja. Aí morreu o cavalo dela, o cavalo não, enxerto, ó, que é limão. O povo vim pegar tarde. E ficou só o cavalo. Eu fiquei com dó, deixa aí, né? Que aproveita, né? A gente dá pros outros, minha sogra leva, meus irmãos, ó. Muito, gente, limão. E ele vive com flor, com limãozinho, olha aqui. Eu jogo esterco de galinha aqui também. Ó quanto.
Que delícia, né? Eu amo comer comida com limão, gente. Só que eu não posso comer muito, que faz mal pra mim. E aqui tá os pezinhos de fruta, meus novos, que eu plantei, ó. Esse aqui, eu não sei se eu mostrei pra vocês aqui ou foi no Instagram. Esse aqui é uma laranja champanhe. E a outra ali, ó, é uma tangerina. Olha o tamanho das minhas pupunhas, gente. Olha aqui. Coisa mais linda. Tem uns galhos que tem que levar lá pra queimar. É ficar no gaiarista, é ruim pra... Não gosto de deixar, não. Aqui quero plantar um pé de fruta aqui, ó. A mandioca tá uma quiçacinha, gente. Aí logo o seu Antônio vem, ele vai carpir pra mim. Vem fazer serviço pra mim, ele me ajuda muito. Um senhor que faz limpeza aqui pros vizinhos. Aí ele veio falar pra ele vir a semana que vem, se ele tiver tempo. Duro é pegar ele com o tempo, gente, porque ele tem muito serviço, viu? Hoje em dia, mão de obra, acho que é todo lugar, tá duro de achar. Não acha ninguém que carpe mais não, gente. E a gente não aguenta fazer tudo, né? Muito pra mim. Aí como as galinhas me ajudam a limpar também, ó, bastante, ó. Onde fica as galinhas soltas, tem pouco mato. E... Mas assim que nem lá, ó. Tá vendo lá minha mandioquinha lá? Tem bastante mato. Ali tem uns cachos de banana tão bonitos, gente, ali. Olha o tamanho. Eu quero arrancar umas mudas para plantar lá na frente. Estou plantando umas mudas lá. Renovando, porque aqui as galinhas acabam com as bananas. Vamos lá. Aí, aqui o cercado ficou só mandioca. Senão as galinhas comem, né? Então, deixa minha cestinha menor aqui, que depois eu vou pegar a pimenta biquinho. Se não esquentar muito. Tem uns cachos bem bonitos de banana. Essa banana é gostosa. Não sei que banana que é. Ó, gente, o milho do vizinho tá a coisa mais linda. Olha o tamanho que tá. Pensa o cheiro de milho verde. Deus abençoe, né, gente? Que vem chuva, porque já tá tão seco aqui. E calor. Deixa eu dar uma pausa aqui. Já vou lá no pé de pimenta. Vai ficar muito, muito grande o vídeo. Olha o tanto, gente. Se dá pra vocês verem o tanto de pimenta que tem aí. Pimenta, pimenta de cheiro. Pimenta doce. Eu vou colher, porque a minha irmã gosta. Vou partir um pouco ela e um pouco meu irmão. Eles gostam de fazer frito. Então, aqui tá só minha uva e minhas mandioca aqui. Aqui, cheirinho, gente, dando fome. Já tive na hora do almoço. E esse cheirinho de pimenta aqui, que delícia. Comer ela assim, até assim, curua com arroz, é tão gostoso. Tá dando fome já. Já tem comida pronta. Só esquentar. As mandioquinhas estão tão bonitas, gente. Logo eu vou mostrar pra vocês ali. Vou mostrar ali já. Tem umas falhas, eu quero ver se eu replanto as falhas. Estão vendo ali as minhas mandioquinhas? Só que tem mato, ó. Vamos lá. Aí, ó, com o seu Antônio Carpi, eu vou replantar as falhas. Ó, minha uva tá feia agora. Agora é o tempo dela ficar feia mesmo. Olha, bati meu gato, tadinho, sem querer. Olha, gente, que é pimenta. Vou virar assim, porque o sol tá pegando aí. Não dá pra ver. Olha só. Amarelinho o pé, ó. Lá na horta tem um outro lá que eu tava querendo arrancar e apanhar aqui. Não sei se ele vai. Tem uns 5 pés aqui. Madura rapidinho. Minha sogra leva. Eu levo pra minha irmã. Eu plantei o seu Antônio, que foi a limpeza aqui, pra mim. Que trouxe, gente, acho que umas duas pimentas. Aí eu tirei semente. Eu dei também muda, sempre dou muda das coisas minhas, do biquinho, das coisas minhas pra ele levar. Aí ele tem lá, e eu tenho da dele aqui, ele tem das minhas lá. Gostoso assim, né, gente? Repartindo mesmo. As coisas, né? Fruta, se ele estiver limpando aqui, ele come, se estiver no pé. É da gente pra gente mesmo comer, né? A gente, passarinho. Vou ficar aqui, vamos dar pausa no vídeo, senão fica muito longo aí. Aí fica enjoativo, né? Muita gente que não gosta. E eu já gosto de vídeo longo. Quando eu assisto do pessoal do YouTube, eu gosto de vídeo grande. Daqui a pouco nós vamos lá na horta. Vou mostrar pra vocês como que tá, porque logo a gente vai mexer nela.
Acabei de chegar aqui na horta, gente. Sorte que tá a sombra aqui ainda da bananeira, olha lá. Ó meu sombrite que os gatos deitam aqui, gente, ó. Rebenta, ó, tem que puxar ali de novo. Meu marido puxou esses dias, mas eles vêm dormir aqui. E como o sombrite tá velho, né, mas esse ano não vai trocar ainda não. Aí acaba rasgando. Ó, aqui eu fui colocando grama, ó. Coloquei esterco de galinha, ó, do galinheiro, ó. Fui jogando aqui, gente, casca de ovo, filtro de café. Tá por tudo aqui. Meu açafrão tá secão ali, ó. Porque chegando o tempo de colher. Aí tem minhas pimenta biquinho. Tiririca, teve que passar veneno. Seu Antônio passou veneno pra mim. Seu Antônio é o senhor que eu já falei pra vocês aqui, né? Que veio me ajudar aqui, carpir. É, fazer limpeza pra mim, porque é muita coisa pra mim. Meu marido trabalha fora, meu menino estuda. Então não dá tempo deles me ajudar. Só final de semana que meu marido ajuda. Roçar grama. É, que mexer na horta, ele que vai passar pra mim a maquininha, né? Aí a gente vai esparramar bem essas gramas. Ela tá bem curtida, ó. É ótimo aqui pra horta. Aí ele vai passar e fazer os canteiros. Por isso que no futuro, gente, se Deus quiser, que a gente quer fazer uma casa ali embaixo, colocar um casal ali. Pra dar uma mão pra mim, sabe? Pra poder me ajudar. Me ajudar aqui com as coisas, porque ele não tem tempo. Eu também sozinha muita coisa. Eu quero arrumar alguém para me ajudar, porque, gente, eu não troco esse lugar aqui pela cidade, não. Eu amo demais a roça. Aí, se Deus quiser, a gente vai pôr no futuro. Se Deus quiser, Deus preparar, né? Uma pessoa boa aí. Aí me ajuda. Aí mexe com a horta para mim. Me ajuda a cuidar das plantas, dos... Quando eu for viajar para passear, tem alguém para cuidar. Mas vou colher aqui, gente, essas coisas. Colher uns biquinhos aqui. Então, a horta tá feia assim ainda, gente, porque tava muito calor. Agora que se deu pra trás, deu um refresco. A gente ia mexer, mas aí a gente pegou dengue com meu marido. Aí ficamos aí ruim. Mas graças a Deus já passou. E agora tá essa onda de calor aqui de novo na região nossa aqui, região sudeste, onde eu moro. Gente, eu não falei meu nome é Dora. Sejam todos bem-vindos aqui pro meu canal. Aqui é conteúdo, gente, do dia a dia, de roça, de flor. Eu mostro de tudo um pouco, das galinha, gato, cachorro. E... Aí não mexeu na horta por causa disso, agora tá esse calorão, não tem como plantar porque as coisas não resistem, esse calor tá fazendo 36 graus, gente, aqui, muito quente. Mas agora ele vai mexer assim que der uma brecha, ele vai passar pra mim aqui fazer uns canteiros que dá pra plantar chicouve, já aguenta. Couve, uma chicória, mudar minha cebolinha. Deixa eu ir catando aqui, nem falo, não falo demais, né? Ó, acabou arrebentando, com uma mão é ruim. Essa pimenta aqui, gente, demora pra catar. Eu não gosto de catar muito, não, viu? Vou catar um pouco aqui pra ela, que ela gosta. Mas demora muito, ó. Essa é muito miudinha. Essa também é de cheiro, não é ardida, ó. Gente, mas então é isso. Eu vou terminar aqui de catar. Ó lá, as galinhas ficam ali em volta. Tem gato lá, lá. A mãe também tá ali. Terminar de catar aqui e vou lá pra casa, porque tá muito calor. Graças a Deus, hoje a manhã rendeu. Espero que vocês tenham gostado de passar aqui amanhã comigo. Uma galinha estão botando. Tem uma galinha botando ali, gente, dentro do meu... De uma arruela de cimento que tem ali. Com um esterco de gado. Vamos lá catar o ovo. Ó. Que Deus abençoe muito vocês aí, viu, gente? Final de semana de vocês. A nova semana, novo mês que vai se iniciar. O Senhor, né, esteja aí nos lares de vocês. Que dê... Bastante saúde e vitórias para vocês. Que Deus abençoe muito, viu, gente? Cada um. Obrigado pelo carinho, obrigado pela companhia. Gratidão, viu? Fiquem na paz. Deus abençoe a todos.